E aí pessoal de todos os lugares do Brasil, do mundo inteiro, para quem não conhece, aqui é a Praia Nova. Praiazinha que fica aqui localizada em Barroquinha, no Ceará, próximo à cidade de Camocim. Praiazinha aqui, ó, top de verdade. Linda, linda. Show. Quem nunca conheceu, pode vir conhecer, que é lindo demais.